quando que vai ser a sua primeira incorporação? E aí, depende de você? Será que você tem que fazer alguma coisa para melhorar? O que você tem feito para você, no caso, incorporar logo e trabalhar com as suas entidades? E para você que já teve sua primeira incorporação, mas clicou no vídeo por curiosidade, fica aí também para você saber a minha opinião em relação a esse assunto. Olá a todos os amigos e amigas aqui do Acervo do Seu Zé, aqui quem fala é a Babi. Para você que está chegando aqui agora no Acervo, vou te fazer um convite, se inscreva, tá bom? Ative o sininho e também assinale em todas para vocês ficarem por dentro de todo o conteúdo que eu lanço aqui no Acervo do Seu Zé. Bom, o tema é um tema para iniciantes, mas isso não quer dizer que outras pessoas não possam assistir esse vídeo, até porque é um vídeo de cunho opinativo. Ou seja, além de eu estar deixando as minhas opiniões, eu quero também que você deixe sua opinião aqui no comentário, porque isso ajuda as pessoas que estão buscando ajuda. Muitas pessoas que estão buscando ajuda clicam nesses vídeos com assuntos para iniciante. E elas não assistem apenas os vídeos, elas também leem os comentários. E é muito importante que você, que já está se desenvolvendo, já tem um grau de desenvolvimento, é muito importante você deixar aqui, no caso, o seu parecer, tá bom? Bom, gente, existem muitos procedimentos. A maioria desses procedimentos você aprende no terreiro, que é a concentração, né? No caso, na energia que está sendo chamada naquele momento, no caso, gira de caboclo, gira de desenvolvimento de caboclos, o que vai acontecer? Você vai se concentrar nas energias dos caboclos de Oxóssi, do orixá Oxóssi, né? Então aí você se fixa naquela energia. Existem muitos métodos que facilitam isso. Eu tenho aqui no canal muitos vídeos em relação a isso. Para você aí que ainda não viu esses vídeos, eu te convido a assistir para te ajudar. Mas e se mesmo assim, seguindo esses métodos que você aprendeu no terreiro, inclusive métodos que você viu na internet, não está acontecendo nada, não está tendo efeito de nada, você continua bambeando e nada, não, rodando, não acontece nada, e aí? Será que você está com algum problema? Quando que vai ser a sua primeira incorporação? Bom, eu acredito que todos têm o seu tempo. Enquanto que você demora para incorporar, o seu amigo do lado já está recebendo as entidades, sendo que vocês entraram juntos no terreiro. Então, cada um tem o seu tempo. Isso não quer dizer que você é incapaz, não quer dizer que você tem menos capacidade que os outros médios que já recebem as entidades e começaram a praticar, começaram a se desenvolver no mesmo tempo que você. Isso não quer dizer que você é menos. Isso quer dizer que cada um tem o seu tempo. E se as entidades não querem incorporar agora, ou elas não estão conseguindo ter a canalização em relação a você agora, isso quer dizer que você precisa também trabalhar um pouco mais. Mas o problema que você pode estar tendo não é só essa dificuldade de canalização. Cada caso é um caso. Cada ser humano tem um tipo de mediunidade, tem que ser estudado, né? Por isso que quando as pessoas entram no terreiro, acho que é só ir lá, chegar, incorporar e acabou. Não, vai ter o desenvolvimento, a conversa com o pai e mãe de santo. Eles vão te analisar, vão ver quais são os tipos de mediunidade que você tem. Muita gente não incorpora, tem pessoas que são cambonos, né? O cambone, né? Depende do termo que vocês utilizam na doutrina de vocês. E essas pessoas não incorporam, elas cuidam das entidades, né? No caso, elas auxiliam nos trabalhos dos terreiros. Eles praticamente que ficam, a entidade está incorporada no médium, eles ficam do lado da entidade, aprendendo com a entidade, auxiliando a entidade nos trabalhos. Essas pessoas não incorporam. Mas isso não quer dizer que, no caso, se você não está recebendo entidade, você é cambono. Também não é assim. Existem pessoas que ficam, olha, eu sei que eu vou falar, muita gente pode não aceitar. E no início eu também achei um pouco estranho. Mas é o tempo de cada um. Tem pessoas que ficam 4 anos se desenvolvendo e nada. Antes eu vi e falava, nossa, que maluquice, tem alguma coisa de errado. Você é cambono, você não está incorporando. Não tem outra explicação. Mas aí que tem uma coisa chamada achismo. A gente não tem que achar nada. A gente não tem que, no caso, determinar nada para ninguém. Eu não posso ficar aqui nesse vídeo determinando o tempo. Você vai ficar 6 meses. Se você não ficar 6 meses, muda de terreiro, como eu vejo algumas pessoas fazendo por aí. Não é assim. A gente tem que respeitar o tempo da gente e principalmente o tempo das nossas entidades.
se elas não querem incorporar agora, a gente também tem que respeitar isso. Assim como você pode sim estar tendo alguns problemas, algumas dificuldades, isso tudo é estudado, isso tudo é determinado, no caso, pelo seu pai ou mãe de santo, pela pessoa que está zelando pelas suas entidades no terreiro. Babi, mas pode também não ser uma questão de falta de afinidade com o local? Sim, isso tudo tem que ser conversado, estudado. Às vezes você está num local, poxa, já aconteceu quando da pessoa não incorporar, a pessoa se dinação, mano. Então, tá vendo como cada caso é um caso? É complicado, eu não posso ficar aqui no vídeo falando, determinando coisas, determinando dogmas e práticas, me achando a rainha da cocada preta e ferrando um monte de gente que tá assistindo o vídeo, porque eles vão cair na minha onda, né? Eu posso virar e falar aqui pra vocês agora que o prazo é um ano. Eu acredito que grande parte das pessoas que estão se iniciando vão ficar muito desanimadas e vão se mudar de terreiro por conta disso. O que a gente fala hoje em dia, sim, afeta a crença de muitas pessoas. E o que eu falo aqui pra você, que tá aí um ano aí nessa e nada até agora, o que eu falo pra você que tá há meses, ou você mesmo que entrou agora e que é tudo correndo, tudo pra ontem, não é assim que funciona, tá? O principal aqui para sua incorporação é paciência e concentração. Se você não tiver nenhuma dessas coisas, aí se eu falo, você vai ter que pensar muito se você vai querer continuar na religião. Para você que está todo esse tempo esperando incorporar e não está conseguindo, sim. Se você não tiver paciência, se você não tiver discernimento e você também não refletir sobre as coisas que vem acontecendo, fica difícil. Se você não se comunicar com as pessoas que zelam pela sua espiritualidade no local que você está se desenvolvendo, também fica difícil. Então, tudo tem que ser muito bem analisado, tá? Se você está com dificuldades de incorporação, se você está com dificuldades de entender o que está acontecendo, eu te falo para ir o quanto antes conversar com seu pai ou mãe de santo e ouvir o que eles têm a dizer sobre a sua situação mediúnica e por que disso. Tem alguns que consultam oráculos, outros já falam para você conversar com a entidade no dia de gira, né? Entidade chefe do terreiro. E pronto, ali vai ser dito o que você tem que fazer. Bom, pessoal, siga os aconselhamentos que eu passei aqui para vocês, que eu tenho certeza que tudo será resolvido da melhor forma para você aí, que no caso está aguardando a sua incorporação e nada até agora, né? Pode ser meses, anos e nada. Você tem que dialogar, tem que estudar mais a fundo. Cada pessoa é um caso, cada pessoa é um tipo de situação, cada pessoa é um tipo de médium, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Se você gostou, deixa o seu like, compartilha com seu amigo também para ele assistir esse vídeo. Vou deixando aquele grande axé a todos vocês. Até o próximo vídeo.